Tá só aqui, ó. A Beninha traz, amor. A Beninha com medo de terra, amor. Quem que tem isso, Sam? Eu vou gravar a Beninha, amor. Eu vou terra na cara. Ah, Beninha, só Sam vai lá pegar ele. Que? Ela compra tudo a terra, amor. Sansão. Sansão, aqui, ó.